estamos em plena campanha para a inauguração da maior associação de bruxaria na Vila Mágica de Paranapiacaba. Esse lugar que vai acolher todos nós que desejamos buscar um refúgio com pessoas que falam a mesma língua, praticar magia, conhecer pessoas novas e propor novas atividades. A associação está no centro da vila, um local fixo com endereço certo, onde vocês poderão reunir-se com o seu grupo ou com outros grupos e, além de fazer as atividades da associação, uma casa crianças, uma casa linda do século XIX, cheia de energias positivas, está sendo reformada, restaurada nos mínimos detalhes. Para quê? Para vocês terem toda essa energia positiva a seu dispor. Essa casa no centro da vila vai proporcionar para você uma locomoção muito mais simples. Além da associação, que é uma atração maravilhosa, vocês terão a vila inteira para apreciar a gastronomia, conhecer a culinária do Campuci, os pontos turísticos e até mesmo, se vocês resolver ficar o final de semana, você vai se hospedar nas pousadas lindas e aconchegantes da vila. Este local está sendo criado para ser chamado de nosso, ou seja, para que todos compartilhem da mesma energia. Seja você um místico, um xamã, um estudioso, um terapeuta, para nós todos são bruxas e magos, tentando compreender esse mundo invisível para os nossos olhos, porém não para os nossos sentidos. Gostaria de que todos participassem dessa campanha. Nessa campanha colocamos valores a partir de R$17, onde vocês podem estar participando e colaborando para a associação, que será de todos um grande local de encontro. Gostaria de ver o nome de todos vocês nesta campanha. Beijos encantados. Até mais.